Olá, gente querida, Examinatel aqui e esse é o nosso análise de temperamentos. Eu estou amando fazer esses vídeos e analisar um monte de gente, um monte de personagens. E agora a gente começou essa série tão linda, tão maravilhosa, This Is Us. Você gostou disso, gente? Você tá assistindo? Você assistiu? Ai, meu Deus, chorei tanto. A gente já falou da Kate Pearson e hoje nós vamos falar do, adivinha? Randall Pearson. É um maravilhoso, lindo, queridão. E eu vou começar falando de uma cena em que ele e a esposa Beth estão assistindo ao jogo de futebol das filhas. E ele conta que encontrou alguém. E é uma cena engraçada, porque as duas meninas estão jogando ao mesmo tempo, então tá um assistindo uma, o outro assistindo a outra. Eles estão de costas um pro outro, né? Mas ao mesmo tempo ele tá falando pra ela. Quando ela pergunta quem, ele diz que foi o pai biológico dele, que contratou um detetive pra isso, que pagou no cartão e que ela vai ver no lançamento da fatura, e que foi com o cartão pessoal e não com o empresarial. E ela interrompe e diz que não se importa com qual cartão que foi. E se ele vai encontrar, então, o pai presencialmente, né? E ele diz que não. E ela fala, então por que você procurou ele? E ele diz, eu não sei. Bom, gente, essa cena já traz uma coisa que é muito interessante nesse perfil, que é a combinação de temperamentos do Randall, que é ele todo certinho, falando uma coisa super emocional, mas falando, não, mas eu paguei no cartão, não, mas tá tudo bem, você vai ver na fatura, explicando tudo ali, assim, preocupado com coisas que, na verdade, ela, não é sobre isso. Um perfil que é um pouco mais rígido, um pouco mais preocupado demais, um pouco mais certinho demais, né? Rígido e sentimental. Vai pensando aí. Um perfil que sabe que quer, mas não tem muita clareza do que ou do porquê. No caso, ele quis encontrar o pai, mas por quê? Pra quê? Não sei ainda, mas eu quero. Ele não é todo extrovertido pra farofisca, não. Ele também é mais... Vamos continuar, senão eu entrego logo na primeira. Bom, depois a gente tem uma cena que mostra que ele conquistou uma posição importante como executivo numa empresa. Então, quer dizer, a busca pela segurança, pela estabilidade, por uma carreira tradicional, assim, certinha, né? Não é artista, não é empreendedor, não é doido, vida louca, não. Certinho, padrão. Perfis, então, que querem segurança, estabilidade. Já deu pra ter uma ideia? Que perfis que ficam mais, assim, buscando segurança, estabilidade? Melancólico, colérico, pode ser também. Fleumático, acho que o que menos busca é o sanguíneo, mas talvez nessa ordem mesmo, tá? Melancólico mais, colérico e depois... fleumático e, por último, sanguíneo, se a gente fosse colocar assim, né? O Randall combina os dois que precisam mais dessa estabilidade, dessa segurança. Bom, depois, na terceira cena, ele vai até o pai biológico e vomita na cara dele que ele se deu bem, né? Que ele venceu na vida com uma aparente raiva e agressividade, né? Tá lá na porta da casa, né? Aí o velho diz, você quer entrar? Ele fala, ok. E entra. Ou seja, aquela raiva toda era aquela casca, aquela fachada, mas por dentro ele é soft, carinhoso. Então, essa combinação aí, gente, é um melancólico-colérico, tá? Melancólico-colérico. Até quer mostrar brabeza, até quer mostrar raiva, até quer... mas é uma casquinha fina. Logo atrás tá todo molinho, porque é melancólico, é sensível, é amoroso. Como quarta cena eu trouxe, depois de ouvir um pouco as mazelas do que fizeram o pai dá-lo pra adoção, manda que ele vá se ferrar e sai bater na porta. Aí você fala, nossa, não é melancólico não, gente, é colérico. Ele volta no mesmo segundo e pergunta, você quer conhecer suas netas? Então, quem tem esse perfil, gente, melancólico, colérico, ele muitas vezes tem dualidades internas, tá? Tem uma parte muito agressiva e outra muito amorosa, afetiva ao mesmo tempo. Diante de situações limite, assim, uma parte dele quer quebrar tudo, a outra parte segura a onda. É um acelerador e um freio. Se tem esse desafio desses conflitos internos o tempo inteiro, também tem a vantagem de possuir características extrovertidas, agressivas e introvertidas, afetivas,
no fácil acesso, aqui boiando na piscina, ativa com facilidade. Quem tem, por exemplo, os dois extrovertidos como dominante e subdominante, no caso eu, tem muito mais dificuldade quando precisa das características introvertidas e sensíveis. Estão muito no fundo da piscina, percebe? Todas as combinações têm vantagens e desvantagens. Essa é a vantagem dessa combinação melancólico-colérico. Depois, como cena número 5, o Randall confere o relógio de pulso. Quando a Beth, a esposa, vê ele olhando pro relógio, ela já entende. E ela avisa as filhas que daqui a 5 minutos é hora de escovar os dentes, desligar a TV e dormir. Uma das meninas quer dizer, mas... Ele diz que não está aberto à discussão e dá um beijo na testa. Então, isso aqui é muito legal dessa combinação melancólico-colérico, porque ele acessa fácil a firmeza e a afetividade. Ele não entra na raiva do colérico, ele não entra no autoritarismo. Ele só diz, não está aberto à discussão. Ai, como eles conseguem ser firmes e fofos ao mesmo tempo com tanta facilidade, gente? Eu não consigo. Eita, que eu tive que andar até chegar nisso aqui, né? E eles, às vezes, têm isso fácil. Claro, não é uma regra, né? Não é todo mundo com essa combinação que consegue isso assim. Porque, afinal de contas, tem a forma como a gente foi criado, crenças, um monte de coisa, né? Mas, no caso, o Randall consegue. E é muito bonitinho de ver. Depois, como cena 6, o Randall está hospedando seu pai biológico em casa com a mulher dele, né? E as filhas. E aí, a mãe adotiva chega de surpresa. Enquanto ela está com as netas, ele diz, esse não era o plano, ele fala pra esposa, né? Minha mãe parecia de surpresa, eu não falei que o meu pai biológico tava aqui e tal. E aí a Beth, a esposa, pergunta, que plano? Ele responde, o plano de como contaria pra minha mãe que encontrei meu pai biológico. E ela diz, não sabia que tinha um plano pra isso. E ele diz, tinha. Na verdade, gente, melancólico colérico não gosta de surpresa. Nem se fosse o contrário, colérico melancólico, tá? Que, por sinal, é a combinação do meu marido. Eles não gostam de surpresas, eles gostam da coisa segura, garantida. Então, assim, até fazer surpresa pra mim, que adoro, ele não quer fazer. Geralmente ele conta antes só pra ter certeza que eu vou gostar, que é isso mesmo, dá aquela confirmada. Eles são todos planejadinhos, metódicos, sabe? Se combinou que vai no cinema, tem que ir no cinema. Ah, mas apareceu outra coisa pra fazer. Não, nós não falamos que é no cinema. Tá, mas a gente pode ir no cinema amanhã. Mãe, mas nós combinamos que a gente ia hoje. Eles são assim, entendeu? Bom, como sétimo ponto, eu vou trazer uma cena que a Beth diz pro Randall que faz uma semana que o seu pai biológico está com eles e ele não sabe mais nada sobre ele. E, gente, ele tá doente, então vocês têm pouco tempo. E aí, eu queria trazer pra você que é o seguinte, o melancólico colérico, às vezes, ele se protege do outro. Eles ficam muito apegados só à família íntima, a mulher e as filhas, gruda nelas, assim, sabe? Mas se protege dos outros estranhos, mesmo nesse caso, que é um estranho, é o pai biológico, mas é um estranho. Eles evitam também o sofrimento de se apegarem. Então, eles se apegam só àqueles que eles têm certeza que são deles, no caso ali, mulher e filhas, e às vezes deixam um pouco de fora os outros e se protegem dos outros. Eu costumo dizer que se eles, né, passarem um ano novo, por exemplo, só no núcleo íntimo da família, eles estão bem, eles estão felizes. Os sanguíneos, gente, por exemplo, não dá conta. Ele quer festa, ele quer gente, ele quer galera, ele quer turma. Se passar um ano novo só com a família íntima, ele sofre. Desespero, entendeu a diferença? Como oitavo ponto, eu quero trazer que o Randall chora fácil. As lágrimas rolam pelo seu rosto sem dificuldade. E isso também nos mostra como ele é melancólico. Como ponto 9, o Randall tem muita mágoa do irmão Kevin. E também do pai, né? Que o abandonou, que o entregou no corpo de bombeiros, o pai biológico. Por que ele tem tanta mágoa? Por que ele se apega tanto a essas coisas que aconteceram na vida dele, né? E não deixou isso passar? Porque os dois temperamentos, tanto o melancólico quanto o colérico, são temperamentos que guardam mágoa, que guardam rancor, que não esquecem coisas, que colocam os nomes das pessoas nas listinhas ali, ó. Os comportamentos ali, ó. E lembra de tudo. Sanguíneos e fleumáticos tendem a deixar passar com mais facilidade. E por fim, como número 10, o Kevin, o irmão dele, aparece para uns dias na casa do Randall. E ele vai, com a esposa Beth, passar uma noite na suíte do hotel do Kevin, que tava lá reservado, mas ele não queria ficar sozinho. Foi na casa deles e falou, ah, então você vem aqui ficar com as meninas? Então nós vamos lá na sua suíte. E vão. Ao chegar lá,
ele não começa a curtir imediatamente. Ele faz todo o planejamento de como que ele vai curtir aquela noite ali. Os melancólicos, coléricos, eles fazem planos o tempo inteiro, né? E fazem isso mentalmente às vezes não é falado. Então ele vai fazer uma viagem, ele já pensa. Viver um sábado, ele já pensa. E muitas vezes eles se frustram quando as coisas não saem como ele planejou. E às vezes o plano tava só, ó, na cabeça dele. Então, é muito bom saber disso, né? Porque se você sabe, você já vai, tá, o que, que você pensou? O que, que você planejou? Pode ser assim? Ou então você antecipa, você dá uma ligada, já planeja alguma coisa, planta uma semente pra viver no fim de semana, você não pega eles de surpresa, enfim. Você vai tendo um jeitinho aí de lidar com esse perfil, com essa combinação. Interessante, né? Faz sentido pra você? Você conhece alguém assim? Dominante, melancólico, subdominante, colérico? É interessante essa combinação, né? É interessante. E aí, me conta, ficou alguma dúvida? Tem mais alguém que você quer ver analisado aqui? Vamos bater esse papo nos comentários. E se você achou interessante, recomenda esse vídeo aí para outros grupos de mães, educadores, de família, de pessoas que podem também se encontrar e aprender um pouco mais sobre temperamentos através da análise de temperamentos, né? Que é para isso que a gente está aqui, para a gente se conhecer melhor, crescer, aprender e evoluir. É isso, gente! Um beijo grande, gratidão sem limites e até o próximo. Tchau!